responsável para parar no pulmão, que é a famosa TEP. 5 a 10% das mortes hospitalares hoje são por TEP. E é a principal morte evitável em um hospital. Então é muito importante evitar esse tipo de complicação. Por isso a enfermagem, fisioterapia e médicos vão trabalhar em conjunto, né, a enfermagem identificando, determinando o grau de risco desse paciente, a fisioterapia movimentando esse paciente e os médicos com as medicações de heparina, clexane e assim por diante, evitando a formação desse coágulo e assim evitando o TEP. Classificação em baixo, médio e alto risco, se esse doente é um doente cirúrgico, se tem, vai ser uma cirurgia de urgência, então é toda uma classificação para a gente conseguir elaborar em qual risco que esse paciente está. Com isso a gente inicia ou medicações ou às vezes simplesmente a movimentação desse paciente e assim por diante.